O universo dos universos. O tamanho da criação do Pai Universal é muito grande para nossa imaginação. O tamanho do universo mestre é tão grande que até mesmo seres como eu ficam impressionados. Mas podemos aprender sobre o plano e a organização dos universos. Podemos entender um pouco da estrutura física e da administração maravilhosa deles. E também podemos aprender sobre os diferentes grupos de seres inteligentes que vivem nos sete superuniversos do tempo e no universo central da eternidade. Em princípio, ou seja, no potencial da eternidade, pensamos na criação material como sendo infinita porque o Pai Universal é infinito. Mas, quando estudamos e observamos a criação material, percebemos que em qualquer momento no tempo, ela é limitada, embora para nós pareça quase sem fim e sem fronteiras. Pelo estudo das leis físicas e pela observação das estrelas, estamos convencidos de que o Criador Infinito ainda não se manifestou completamente no universo. Muito do potencial do infinito ainda está guardado e não revelado. Para nós, o universo mestre pode parecer quase infinito, mas ele ainda não está completo. Existem limites físicos na criação material, e a revelação do propósito eterno ainda está acontecendo. Níveis espaciais do universo mestre. O universo dos universos não é um plano infinito, nem um cubo gigante sem fim, nem um círculo sem limites. Ele tem um tamanho definido. As regras para organizar e administrar a parte física mostram claramente que toda a enorme coleção de energia e matéria funciona, no final, como um espaço único, um todo organizado e coordenado. O jeito que as coisas materiais se comportam mostra que o universo físico tem limites. A prova final de que o universo tem um formato definido é que todas as formas de energia básica sempre giram em caminhos curvos dentro dos níveis espaciais do universo mestre, obedecendo à força da gravidade do paraíso. Os níveis do espaço do universo mestre são as maiores divisões do espaço cheio, a criação toda, organizada e parcialmente habitada, ou que ainda vai ser organizada e habitada. Se o universo mestre não fosse uma série de níveis de espaços ovais, com menor resistência ao movimento, que se alternam com áreas de calma relativa, imaginaríamos que parte das energias cósmicas iria disparar infinitamente em linha reta, sem caminho. Mas nunca vemos a força, energia ou matéria agindo assim. Elas sempre giram, seguindo as grandes órbitas espaciais. Partindo do paraíso e indo para fora, no espaço cheio, o universo mestre é feito de seis elipses concêntricas, e os níveis de espaço que cercam a ilha central são 1. O universo central, Avona. 2. Os sete superuniversos. 3. O primeiro nível do espaço exterior. 4. O segundo nível do espaço exterior. 5. O terceiro nível do espaço exterior. E 6. O quarto nível ou o nível mais exterior do espaço. Avona, o universo central, não foi criado no tempo. Existe para sempre. Este universo, sem começo e sem fim, tem 1 bilhão de mundos perfeitos e é cercado por grandes corpos escuros que têm muita gravidade. No meio de Avona está a Ilha do Paraíso, que fica parada e não se move, cercada pelos seus 21 satélites. Por causa das grandes massas dos corpos escuros de gravidade ao redor do universo central, a quantidade de massa desta criação central é muito maior do que a massa de todos os sete setores do grande universo juntos. O sistema Paraíso Avona, o universo eterno ao redor da Ilha Eterna, é o núcleo eterno e perfeito do universo mestre. Todos os sete superuniversos e todas as regiões do espaço exterior giram em órbitas ao redor do enorme centro de satélites do Paraíso e das esferas de Avona.
Os sete superuniversos não são as primeiras organizações físicas, suas fronteiras não dividem uma família de nebulosas, e também não atravessam nenhum universo local, que é a principal unidade de criação. Cada superuniverso é apenas uma grande área no espaço, cerca de um sétimo da criação organizada depois de Avona e parcialmente habitada. Cada um deles é mais ou menos igual aos outros, pelo número de universos locais que tem e pelo espaço que ocupam. Nebadon, o seu universo local, é uma das criações mais recentes, dentro de Orvonton, o sétimo superuniverso. O grande universo é a criação que já está organizada e habitada. Ele é feito de sete superuniversos e pode ter cerca de 7 trilhões de planetas onde vive gente. Isso sem contar os lugares eternos da criação central. Mas essa estimativa não inclui as esferas administrativas ou os grupos de universos não organizados. A fronteira do grande universo é irregular e inacabada, e todo o plano astronômico é muito incerto. Isso faz os nossos astrônomos pensarem que até mesmo os sete superuniversos ainda não estão completos. Quando vamos do centro divino para fora, em qualquer direção, chegamos finalmente aos limites da criação organizada e habitada. Chegamos aos limites do grande universo. E é perto dessa fronteira externa, num canto afastado dessa criação magnífica, que o vosso universo local está bem ativo. Os níveis do espaço exterior, bem longe, muito distante dos sete superuniversos habitados, estão se juntando grandes áreas de força e energia, que estão se tornando matéria. Entre os circuitos de energia dos sete superuniversos e essa grande área de atividade de força, há uma zona de espaço relativamente calma, com cerca de 400 mil anos-luz de largura. Essas zonas do espaço não têm poeira estelar, aquela neblina cósmica. Os nossos estudiosos estão em dúvida sobre a condição exata das forças espaço nessa zona calma, que rodeia os sete superuniversos. Mas, há cerca de 500 mil de anos-luz além da borda do grande universo, vemos o começo de uma área de grande atividade de energia, que cresce em volume e intensidade por mais de 25 milhões de anos-luz. Essas enormes rodas de energia estão no primeiro nível do espaço exterior, que é um cinturão contínuo de atividade cósmica em volta de toda a criação conhecida, organizada e habitada. Atividades ainda maiores acontecem além dessas regiões, pois os físicos de Uversa detectaram sinais iniciais de manifestações de força há mais de 50 milhões de anos-luz além da parte mais externa dos fenômenos, no primeiro nível do espaço exterior. Essas atividades provavelmente indicam a organização das criações materiais do segundo nível do espaço exterior do universo mestre. O universo central é uma criação eterna. Os sete superuniversos são criações do tempo. Os quatro níveis do espaço exterior vão, sem dúvida, ajudar a evolução da criação. Algumas pessoas acham que o infinito só pode ser totalmente expressado na infinitude. Então, pensam em uma criação além do quarto nível do espaço, um universo que talvez esteja sempre crescendo e nunca acabe, sendo infinito. Em teoria, não sabemos como limitar a infinitude do Criador ou da criação, mas, como existe e é administrado, vemos o universo mestre como tendo limites e sendo definitivamente cercado, nas suas bordas externas, pelo espaço aberto. Os domínios do absoluto inqualificável. Quando os astrônomos de Urântia olham para as profundezas misteriosas do espaço com seus telescópios superpoderosos, vendo a incrível evolução de muitos universos físicos, eles deveriam entender que estão vendo o trabalho poderoso dos planos misteriosos dos arquitetos do universo mestre. Embora tenhamos algumas provas que sugerem a presença de certas personalidades do paraíso aqui e ali, através de grandes manifestações de energia,
energia, agora típicas das regiões exteriores, geralmente reconhecemos que as regiões do espaço que se estendem para além das fronteiras dos sete superuniversos são os domínios do absoluto inqualificável. Embora o olho humano, sem ajuda, possa ver apenas duas ou três nebulosas além das fronteiras do superuniverso de Orvonton, os telescópios revelam milhões e milhões desses universos físicos em formação. A maior parte das estrelas que os telescópios conseguem ver está em Orvonton, mas com fotos, os telescópios mais potentes podem ver além das fronteiras do grande universo, onde muitos universos estão se organizando. E há ainda milhões de universos além do alcance dos seus telescópios atuais. Em breve, novos telescópios vão mostrar aos olhos surpresos dos astrônomos urântianos cerca de 375 milhões de novas galáxias nas partes distantes do espaço exterior. Ao mesmo tempo, esses telescópios mais poderosos vão mostrar que muitos dos universos isolados, que antes se pensava estarem no espaço exterior, são na verdade parte do sistema galáctico de Orvonton. Os sete superuniversos ainda estão crescendo, suas bordas estão se expandindo, novas nebulosas estão sendo estabilizadas e organizadas, e algumas das nebulosas que os astrônomos urântianos pensam ser de fora da galáxia estão, na verdade, na ponta de Orvonton e se movem junto conosco. Os estudiosos das estrelas em Uversa veem que o grande universo está cercado por muitos grupos de estrelas e planetas que ficam em volta da criação atual onde vivemos. Eles estão dispostos em camadas, como anéis, ao redor dos universos. Os cientistas de Uversa dizem que a energia e a matéria dessas áreas externas, que ainda não conhecemos bem, são muito maiores do que toda a matéria e energia dos sete superuniversos. Sabemos que a mudança da força cósmica nessas áreas externas é feita pelos organizadores de força do paraíso. Também sabemos que essas forças são as que deram origem às energias físicas que hoje alimentam o grande universo. Mas os diretores de potência de Orvonton não trabalham nessas áreas muito distantes, e os movimentos de energia lá não estão conectados aos circuitos de energia dos lugares habitados e organizados. Sabemos pouco sobre o que significam esses fenômenos extraordinários do espaço exterior. Uma criação maior para o futuro está sendo formada. Podemos ver como ela é enorme e perceber seu tamanho gigante, mas, fora isso, sabemos tão pouco quanto os astrônomos de Urântia. Pelo que sabemos, nenhum ser material como os humanos, nenhum anjo, nem outras criaturas espirituais vivem nesse anel externo de nebulosas, sóis e planetas. Esse lugar distante está fora do controle e da administração dos governos dos superuniversos. Em todo Orvonton, acredita-se que um novo tipo de criação está sendo feita, uma série de universos que será o palco das atividades futuras dos corpos de finalidade, que estão se formando agora, e se nossas suposições estiverem corretas, o futuro infinito pode trazer para todos vocês os mesmos espetáculos maravilhosos que o passado infinito trouxe para os antigos e antecessores de vocês. A gravidade universal. Todas as formas de energia-força, material, mental e espiritual, são atraídas pela gravidade, essa presença universal. A personalidade também é atraída pela gravidade, pelo circuito especial do Pai. Mesmo que esse circuito seja só do Pai, ele ainda atua em outros circuitos. O Pai Universal é infinito e age em todos os quatro circuitos de gravidade absoluta no Universo Mestre. 1. O da gravidade da personalidade do Pai Universal. 2. O da gravidade do Espírito do Filho Eterno. 3. O da gravidade da mente do Agente Conjunto. E 4.
o da gravidade cósmica da Ilha do Paraíso. Esses quatro circuitos não estão ligados ao centro de força do paraíso inferior. Eles não são circuitos de força, nem de energia, nem de potência. Eles são circuitos de presença absoluta, e como Deus, não dependem do tempo nem do espaço. É interessante registrar algumas observações feitas em Uversa, nos últimos milênios, pelo grupo de pesquisadores da gravidade. Esse grupo chegou às seguintes conclusões sobre os diferentes sistemas de gravidade do Universo Mestre. 1. A gravidade física. Após calcular a soma de toda a capacidade de gravidade física do grande universo, eles compararam essa soma com o total estimado da gravidade absoluta em ação. Esses cálculos mostram que a ação total de gravidade no grande universo é uma parte muito pequena da atração de gravidade total estimada do paraíso, baseada na resposta gravitacional das unidades físicas básicas de matéria do universo. Esses pesquisadores concluíram que o universo central e os sete superuniversos ao redor dele estão usando, atualmente, apenas cerca de 5% da ação ativa da gravidade absoluta do paraíso. Em outras palavras, no momento, cerca de 95% da ação de gravidade cósmica ativa da Ilha do Paraíso, calculada nessa teoria da totalidade, está controlando sistemas materiais além das fronteiras dos universos organizados atualmente. Todos esses cálculos são sobre a gravidade absoluta. A gravidade linear é um fenômeno interativo, que só pode ser calculado quando se conhece a gravidade verdadeira do paraíso. 2. A gravidade do espírito. Os pesquisadores, com a ajuda dos mensageiros solitários e outras personalidades do espírito, mediram a reação atual da gravidade espiritual. Eles descobriram que a gravidade espiritual da segunda fonte e centro está completamente ativa no grande universo. Isso significa que quase toda a gravidade espiritual do Filho Eterno está funcionando no grande universo. Se esses valores estiverem certos, podemos concluir que os universos em evolução, no espaço exterior, são totalmente não espirituais no momento. Isso pode explicar por que os seres espirituais sabem pouco sobre essas enormes manifestações de energia, além de saber que elas existem fisicamente. E 3. A gravidade da mente. Usando os mesmos princípios, os pesquisadores estudaram a presença e a reação da gravidade mental. Eles calcularam a unidade de mente com base em três tipos de mentalidade material e três tipos de mentalidade espiritual. O tipo de mente dos diretores de potência e seus colaboradores foi um desafio para o cálculo da gravidade mental. Mesmo assim, eles conseguiram estimar a capacidade atual da terceira fonte e centro para a gravidade da mente. Embora os resultados não sejam tão claros quanto os da gravidade física e espiritual, eles são interessantes. Os pesquisadores descobriram que cerca de 85% da gravidade mental responde à atração intelectual do agente conjunto no grande universo. Isso sugere que há atividades mentais relacionadas às atividades físicas observáveis no espaço exterior. Embora essa estimativa possa não ser precisa, ela concorda com a ideia de que organizadores inteligentes de força estão dirigindo a evolução do universo no espaço além dos limites atuais do grande universo. Seja qual for a natureza dessa inteligência, ela não responde à gravidade do espírito. No entanto, todas essas medições são apenas estimativas baseadas em leis supostas. Achamos que elas são razoavelmente confiáveis. Mesmo que apenas alguns seres espirituais estivessem no espaço exterior, sua presença coletiva não afetaria muito os cálculos que envolvem medidas tão grandes. A gravidade da personalidade não pode ser calculada. Reconhecemos seu circuito, mas não podemos medir realidades qualitativas ou quantitativas que respondem a ela. O espaço e o movimento.
Todas as partes da energia cósmica estão sempre girando, e enquanto giram em suas órbitas, cumprem suas tarefas. Os universos do espaço e seus sistemas e mundos são todos esferas que giram, movendo-se nas órbitas dos níveis espaciais do Universo Mestre. Nada fica parado no Universo Mestre, exceto o centro de Avona, a ilha eterna do paraíso, o centro da gravidade. O absoluto inqualificável está ligado ao espaço, mas não sabemos exatamente como se relaciona com o movimento. Será que o movimento faz parte dele? Não sabemos. Sabemos que o movimento não faz parte do espaço. Mesmo os movimentos do espaço não são naturais. Mas não temos certeza sobre como o inqualificável se relaciona com o movimento. Quem, ou o que, é realmente responsável pelas enormes atividades de mudança de energia-força que acontecem além dos sete superuniversos atuais? Sobre a origem do movimento, temos as seguintes ideias. 1. Achamos que o agente conjunto começa o movimento no espaço. 2. Não podemos provar que o agente conjunto cria os movimentos do espaço. E 3. O absoluto universal não começa o movimento, mas equilibra e controla todas as tensões causadas pelo movimento. No espaço exterior, os organizadores da força parecem ser responsáveis por fazer as enormes rodas do universo, que estão crescendo e formando estrelas, mas para isso funcionar, algo na presença espacial do absoluto inqualificável deve ter mudado. O espaço, do ponto de vista humano, é como nada, vazio. Ele só existe quando está ligado a algo real e não espacial. No entanto, o espaço é real. Ele segura e condiciona o movimento. E até se move. Os movimentos do espaço podem ser, de maneira simples, classificados assim. 1. O movimento primário, a respiração do espaço, que é o movimento do próprio espaço. 2. O movimento secundário, mudanças alternadas na direção dos níveis espaciais sucessivos. 3. Os movimentos relativos, relativos porque não são medidos em relação ao paraíso. Os movimentos primários e secundários são absolutos, são movimentos em relação ao paraíso que não se move. E 4. O movimento compensatório ou correlato, que coordena todos os outros movimentos. A posição do vosso Sol e dos planetas ao redor dele, mesmo mostrando muitos movimentos relativos e absolutos no espaço, faz parecer para os observadores de estrelas que vocês estão parados no espaço, e que as estrelas ao redor estão se afastando com velocidades cada vez maiores, conforme vocês medem mais longe no espaço. Mas isso não é verdade. Vocês não percebem a expansão uniforme das criações físicas em todo o espaço. A vossa própria criação local, Nebadon, participa desse movimento de expansão universal. Todos os sete superuniversos participam do ciclo de 2 bilhões de anos da respiração do espaço, junto com as regiões externas do Universo Mestre. Quando os universos se expandem e se contraem, as coisas materiais no espaço movem-se ora contra, ora a favor da atração da gravidade do paraíso. O trabalho feito para mover essas coisas materiais é um trabalho de espaço, não de energia potência. Embora as medições de velocidade que vocês fazem sejam razoavelmente boas para o vosso superuniverso e os que estão perto dele, essas medições não são totalmente confiáveis para os domínios do espaço exterior. As linhas de luz mudam de posição para o violeta quando uma estrela se aproxima e para o vermelho quando uma estrela se afasta. Muitas coisas fazem parecer que as velocidades de afastamento dos universos exteriores aumentam em mais de 160 km por segundo para cada milhão de anos-luz de distância. Com telescópios mais fortes, parecerá que esses sistemas muito distantes estejam se afastando a mais de 50 mil km por segundo. Mas essa velocidade aparente não é real.
resulta de muitos erros, como ângulos de observação e outras distorções de espaço-tempo. A maior distorção acontece porque os vastos universos do espaço exterior, perto dos 7 superuniversos, parecem girar na direção oposta à do grande universo. Ou seja, essas muitas nebulosas, sóis e esferas que as acompanham estão girando no sentido horário em torno da criação central. Os 7 superuniversos giram em torno do paraíso no sentido anti-horário. Parece que o segundo universo exterior de galáxias e também os 7 superuniversos giram no sentido anti-horário em torno do paraíso. E os observadores de Uversa acham que veem, em um terceiro cinturão exterior no espaço distante, sinais de movimentos giratórios começando a mostrar tendências no sentido horário. É provável que essas direções alternadas de giros sucessivos no espaço dos universos tenham algo a ver com a técnica de gravidade usada pelo Absoluto Universal, no Universo Mestre, que coordena forças e equaliza tensões espaciais. O movimento, assim como o espaço, complementa ou equilibra a gravidade. O espaço e o tempo. Assim como o espaço, o tempo é um presente do paraíso, mas de forma indireta. O tempo acontece por causa do movimento e porque a mente entende que uma coisa vem depois da outra. De maneira simples, o movimento é necessário para o tempo, mas não há uma unidade de tempo universal baseada no movimento, a menos que o dia padrão do paraíso Avona seja aceito como tal. A respiração do espaço não serve para medir o tempo local. O espaço não é infinito, mesmo que venha do paraíso, nem é absoluto, pois é preenchido pelo absoluto inqualificável. Não conhecemos os limites absolutos do espaço, mas sabemos que o limite do tempo é a eternidade. O tempo e o espaço estão juntos apenas nos 7 superuniversos. O espaço sem tempo existe só em teoria, e o único lugar realmente sem tempo é o paraíso. O tempo sem espaço existe na mente que funciona no nível do paraíso. As áreas intermediárias do espaço, que quase não têm movimento, áreas que chegam até o paraíso e que separam os espaços preenchidos dos não preenchidos, são as áreas de transição do tempo para a eternidade. Por isso, os peregrinos do paraíso precisam ficar inconscientes durante essa travessia, quando vão se tornar cidadãos do paraíso. Os visitantes conscientes do tempo podem ir ao paraíso sem adormecer para a travessia, mas continuam sendo criaturas do tempo. O tempo só pode ser sentido se algo se mover no espaço, mas a gente consegue sentir o tempo passar mesmo sem movimento. A mente pode sentir o tempo passar, mesmo sem as coisas se moverem. A mente humana sente menos o tempo do que o espaço por causa de como ela é feita. Mesmo enquanto vivemos na Terra, nossa imaginação criativa pode se libertar um pouco do tempo. Mas o tempo, por si só, não faz parte da mente. Existem 3 jeitos diferentes de sentir o tempo. 1. O tempo que a mente percebe, a noção de que as coisas acontecem uma depois da outra e a ideia de duração. 2. O tempo que o espírito percebe, a sensação de que estamos nos movendo em direção a Deus e subindo para níveis mais altos de divindade. E 3. A personalidade cria uma noção única de tempo, com a percepção da realidade, a sensação de presença e a noção de duração. Os animais, que não têm espírito, só conhecem o passado e vivem no presente. O ser humano, que tem espírito, pode prever o futuro. Apenas atitudes que olham para o futuro e são progressivas são realmente pessoais. A ética estática e a moral tradicional estão apenas um pouco acima do nível animal. Nem o estoicismo é uma alta forma de realização pessoal. A ética e a moral se tornam verdadeiramente humanas quando são dinâmicas e progressivas, cheias da realidade do universo. A personalidade humana não é apenas uma série de eventos no tempo e no espaço. A personalidade humana pode também causar esses eventos. O supercontrole universal.
O universo não é parado. A estabilidade não vem de ficar sem fazer nada, mas sim do equilíbrio das energias, de mentes que trabalham juntas, de moroncias coordenadas, de controle espiritual superior e da união das personalidades. A estabilidade sempre é proporcional à divindade. No controle físico do universo mestre, o Pai Universal é o mais importante, usando a Ilha do Paraíso. Deus é absoluto na administração espiritual do cosmo, na pessoa do Filho Eterno. Nos assuntos da mente, o Pai e o Filho trabalham juntos por meio do agente conjunto. A terceira fonte e centro ajuda a manter o equilíbrio e a coordenar as energias físicas e espirituais combinadas, e nas suas organizações, por meio do controle absoluto da mente cósmica e pelo uso dos seus poderes de gravidade física e espiritual. Sempre onde houver uma ligação entre o material e o espiritual, essa ligação mental é um ato do Espírito Infinito. Só a mente pode conectar as forças e energias físicas do nível material aos poderes espirituais e aos seres no nível do espírito. Em toda a sua observação dos fenômenos universais, certifique-se de considerar a inter-relação das energias físicas, intelectuais e espirituais, e de levar em conta os fenômenos inesperados que surgem da união delas pela personalidade. Certifique-se também de considerar os fenômenos imprevisíveis que resultam das ações e reações da deidade experiencial e dos absolutos. O universo é bastante previsível apenas quando falamos da gravidade e de como ela mede as coisas. Mesmo assim, as forças físicas básicas não reagem à gravidade do jeito que esperamos, nem os pensamentos mais profundos da mente, nem os verdadeiros valores espirituais das realidades mais importantes do universo. Em termos de qualidade, o universo não é muito previsível quando se trata de novas combinações de forças, sejam elas físicas, mentais ou espirituais. Muitas dessas combinações de energias ou forças podem se tornar um pouco previsíveis quando observadas com cuidado. Quando a matéria, a mente e o espírito se juntam na personalidade de um ser, não conseguimos prever as decisões de livre-arbítrio desse ser. Todas as fases da força primordial, o espírito nascente ou outras coisas não pessoais parecem reagir de acordo com certas leis estáveis, mas desconhecidas, e têm uma flexibilidade de resposta que pode ser confusa, especialmente em situações específicas e isoladas. Por que essas forças têm essa liberdade imprevisível de reação? Esses comportamentos desconhecidos e imprevisíveis, sejam de uma unidade de força primordial, de uma mente não identificada, ou de um pré-universo em formação no espaço exterior, provavelmente mostram as atividades do último e as presenças dos absolutos, que vêm antes dos criadores dos universos. Não sabemos ao certo, mas achamos que essa versatilidade surpreendente e essa profunda coordenação indicam a presença e a atuação dos absolutos. E essa diversidade de respostas, mesmo diante de causas aparentemente iguais, revela a reação dos absolutos, não só à causa imediata e situacional, mas também a todas as outras causas relacionadas a todo o universo mestre. Cada pessoa tem seus anjos da guarda, os planetas, os sistemas, as constelações, os universos e os superuniversos têm seus próprios líderes que cuidam do bem-estar deles. A Vona e até o grande universo são cuidados por aqueles que têm grandes responsabilidades. Mas quem cuida e atende às necessidades do universo mestre, desde o paraíso até o quarto nível, o mais distante do espaço? De forma existencial, essa proteção é provavelmente feita pela Trindade do Paraíso, mas, de um ponto de vista experiencial, o surgimento dos universos após a Vona depende de 1. Dos absolutos, quanto ao potencial. 2. Do último, quanto à direção. 3. Do supremo,
para a coordenação evolucionária, e 4, dos arquitetos do universo mestre, para a administração antes do aparecimento de governantes específicos. O absoluto inqualificável está em todo o espaço. Não entendemos completamente o status exato da deidade e dos absolutos universais, mas sabemos que estes últimos funcionam onde a deidade e o absoluto inqualificável funcionam. O absoluto da deidade pode estar presente em todo o universo, mas dificilmente está presente no espaço. O último está, ou estará algum dia, presente no espaço até os limites do quarto nível espacial. Achamos que o último nunca estará presente no espaço além do universo mestre, mas, dentro desse limite, o último está integrando progressivamente a organização criadora dos potenciais dos três absolutos. A parte e o todo. Existe uma regra impessoal e que não muda, que funciona como uma ajuda cósmica, que está sempre trabalhando em todo tempo e espaço e cobre toda a realidade, não importa qual seja sua natureza. A bondade é o jeito que Deus ama cada pessoa. A justiça é como Deus trata tudo junto. A vontade de Deus não precisa acontecer em cada pessoa individualmente, mas a vontade dele governa tudo, o universo dos universos. Em todas as relações de Deus com seus seres, é verdade que as leis de Deus não são arbitrárias. Para vocês, com sua visão limitada e seu ponto de vista pequeno, as ações de Deus podem parecer mandonas e arbitrárias. As leis de Deus são apenas os hábitos de Deus, seu jeito repetido de fazer as coisas, e ele sempre faz tudo bem feito. Vocês veem que Deus faz a mesma coisa do mesmo jeito, repetidamente e de forma simples, porque esse é o melhor jeito de fazer aquela coisa específica em uma certa situação, e o melhor jeito é o jeito certo, e dessa forma, a sabedoria infinita sempre diz que deve ser feito dessa maneira, de forma precisa e perfeita. Vocês também devem lembrar que a natureza não é algo feito só pela divindade. Outras influências estão presentes nessas coisas que o homem chama de natureza. É contrário à natureza divina permitir qualquer tipo de deterioração ou fazer qualquer ato de forma inferior. Mas deve ficar claro que se, em qualquer situação divina, na situação mais extrema, em qualquer caso onde o caminho da sabedoria suprema possa sugerir um comportamento diferente, se as necessidades da perfeição puderem, por qualquer razão, indicar outro método de reação, um método melhor, então e ali o Deus cheio de sabedoria iria agir daquela maneira melhor e mais adequada. Isso seria a expressão de uma lei mais elevada, não a anulação de uma lei menor. Deus não é um robô que repete sempre as mesmas coisas. As leis de Deus são perfeitas e sempre certas. Tudo o que Deus faz é bom e sem erro. A lei é a resposta de uma mente perfeita e divina. As ações de Deus são sempre feitas com vontade própria, mesmo parecendo iguais. Em Deus não há mudanças, nem sombras de mudança. Mas o que podemos dizer do Pai Universal não podemos dizer com a mesma certeza de todas as suas criaturas. Porque Deus não muda, você pode confiar que Ele sempre fará a mesma coisa, do mesmo jeito. Deus é a garantia de que tudo ficará estável. Ele é Deus, então, Ele não muda. Essa firmeza nas ações de Deus é consciente e feita com vontade própria, pois o grande Deus não está preso à sua própria perfeição e infinitude. Deus não é uma máquina automática. Ele não é um poder limitado por leis. Deus não é uma equação matemática ou uma fórmula química. Ele é uma personalidade primordial e com livre arbítrio. Ele é o Pai Universal, uma personalidade superdotada e a fonte universal da personalidade para todas as criaturas. A vontade de Deus não aparece de forma igual no coração das pessoas que procuram Deus, mas, se olharmos para toda a vida de uma pessoa, a vontade de Deus ficará mais clara nos frutos espirituais que aparecem na vida dos filhos de Deus, guiados pelo Espírito. E então, se a vida humana continuar
continuar na experiência moroncial, veremos a vontade de Deus brilhar cada vez mais nos atos que mostram a espiritualidade daquelas criaturas que começaram a sentir as delícias de experimentar a relação entre a personalidade do homem e a personalidade do Pai Universal. A ideia de que Deus é o Pai de todos e que todos os humanos são irmãos mostra a relação entre cada pessoa e o grupo todo, no nível pessoal. Deus ama cada pessoa como se fosse um filho único na grande família celestial. E Deus ama cada um sem fazer diferença entre as pessoas, e esse amor universal cria uma ligação entre todos, como uma grande família universal. O amor do Pai faz com que cada pessoa seja especial, como um filho único do Pai Universal, alguém que não pode ser substituído, para sempre. O amor do Pai faz com que cada filho de Deus brilhe, mostrando como cada um é único, diferente de qualquer outro ser fora da grande família de Deus. O amor de Deus mostra claramente o grande valor de cada pessoa e como o Pai Universal valoriza cada um dos seus filhos, desde os seres mais importantes no paraíso até os humanos mais simples e primitivos, em qualquer mundo do tempo e do espaço. Esse mesmo amor de Deus por cada pessoa cria a grande família de todos os seres com vontade própria, a fraternidade universal dos filhos do Pai do Paraíso. E essa irmandade, sendo universal, é uma ligação de todos juntos. A fraternidade, quando é para todos, mostra não só a relação de cada um, mas a relação de todos juntos. A fraternidade é uma coisa completa, e por isso, mostra as qualidades do todo, além das qualidades de cada parte. A fraternidade é um fato da relação entre todas as pessoas, na existência universal. Ninguém pode escapar dos benefícios ou das consequências que vêm do relacionamento com os outros. A parte se beneficia ou sofre junto com o todo. O bom esforço de cada pessoa beneficia a todos. O mal ou o erro de cada pessoa aumenta os problemas de todos. Quando uma parte se move, o todo se move junto. Quando o todo avança, a parte avança também. A rapidez com que a parte e o todo se movem determina se a parte está sendo atrasada pela lentidão do todo ou se está sendo levada para frente pelo impulso da força viva da fraternidade cósmica. É um mistério que Deus seja um ser autoconsciente e muito pessoal, com um lugar para governar, e, que ao mesmo tempo, ele esteja presente em um universo tão grande e em contato com tantos seres. Esse mistério, que vai além da nossa compreensão, não deve enfraquecer a sua fé. Não deixem que a grandeza do infinito, a imensidão da eternidade e a grandiosidade e glória do caráter único de Deus façam vocês duvidarem, desencorajarem ou desanimarem, pois o Pai não está longe de cada um de vocês. Ele vive dentro de vocês, e nele, todos nós realmente nos movemos, vivemos e temos nossa existência. Mesmo que o Pai do Paraíso trabalhe através de seus criadores divinos e seus filhos criaturas, ele também gosta de ter um contato muito íntimo com vocês, tão especial e pessoal que está além da minha compreensão. Aquela ligação misteriosa do fragmento do Pai com a alma humana e a mente mortal, onde ele realmente mora. Ao saber o que fazem com essas dádivas de Deus, vocês saberão que o Pai está em contato íntimo, não apenas com seus coligados divinos, mas também com seus filhos mortais que estão evoluindo com o tempo. O Pai vive no paraíso, mas sua presença divina também mora nas mentes das pessoas. Mesmo que o espírito de um filho tenha sido derramado sobre todas as pessoas, mesmo que um filho tenha vivido com vocês, uma vez, como uma pessoa mortal, mesmo que um serafim pessoalmente os guarde e guie, como podem qualquer um desses seres divinos, do segundo e do terceiro centro, esperar chegar tão perto de vocês ou entendê-los tão completamente quanto o Pai, que deu uma parte de si próprio para viver em vocês, para ser o seu eu real, divino e eterno. A matéria, a mente e o espírito. Deus é espírito,
mas o paraíso não é. O universo material é o lugar onde acontecem todas as atividades espirituais. Os seres espirituais e os espíritos que estão subindo vivem e trabalham em mundos físicos de realidade material. A força cósmica, que é como uma energia enorme, vem do paraíso. Toda a energia original sai do paraíso, e a matéria, que forma todos os universos, se espalha pelo universo mestre como uma presença de gravidade especial, que é a energia do espaço preenchido. Não importa como a energia mude, uma vez que saiu do paraíso, ela se move sempre empurrada pela ilha eterna do paraíso, seguindo o caminho, no espaço eterno dos universos. A energia física sempre obedece às leis universais. Apenas as criaturas que têm vontade própria podem se desviar dos planos divinos. A potência e a energia mostram a estabilidade, constância e eternidade da ilha central do paraíso. O espírito e a espiritualização das personalidades, que são puxadas pela gravidade espiritual, pertencem ao Filho Eterno. Essa gravidade espiritual do Filho, sempre atraindo todas as realidades espirituais para ele, é tão real e absoluta quanto a forte atração material da Ilha do Paraíso. Mas os seres humanos, que têm uma mente material, estão naturalmente mais acostumados com as coisas materiais do que com as operações espirituais, que também são reais e poderosas, percebidas apenas pela visão espiritual interna da alma. Quando a mente de qualquer pessoa no universo se torna mais espiritual, ou seja, mais parecida com Deus, ela fica menos afetada pela gravidade material. A realidade, medida por como ela reage à gravidade física, é o oposto da realidade, quando definida pela qualidade do seu conteúdo espiritual. A ação da gravidade física mostra a quantidade de energia não espiritual. A ação da gravidade espiritual mostra a qualidade da energia viva de Deus. O que o paraíso é para a criação física, e o que o Filho Eterno é para o universo espiritual, o agente conjunto é para o mundo da mente, o universo inteligente das pessoas e seres materiais, moronciais e espirituais. O agente conjunto reage tanto às coisas materiais quanto às coisas espirituais, e por isso, se torna o ajudante universal de todos os seres inteligentes, que podem unir as partes material e espiritual da criação. O dom da inteligência, o serviço ao material e ao espiritual, no fenômeno da mente, é responsabilidade exclusiva do agente conjunto, que assim se torna o parceiro da mente espiritual, a essência da mente moroncial e a base da mente material das criaturas que evoluem no tempo. A mente é o meio pelo qual as realidades espirituais são vivenciadas pelas pessoas. E a capacidade unificadora da mente humana de coordenar coisas, ideias e valores, no fim das contas, é além do material. Embora seja difícil para a mente humana entender os sete níveis da realidade cósmica relativa, o intelecto humano deveria ser capaz de entender muito do significado dos três níveis de funcionamento da realidade finita. 1. A matéria. A energia organizada, que é puxada pela gravidade, a não ser quando se move e é influenciada pela mente. 2. A mente. A consciência organizada, que não é totalmente puxada pela gravidade e se liberta quando influenciada pelo espírito. E 3. O espírito. A parte mais importante e elevada da pessoa. O verdadeiro espírito não é puxado pela gravidade, mas se torna a força que guia todos os sistemas de energia que estão crescendo, com dignidade de personalidade. O objetivo da vida de todas as personalidades é o espírito. As coisas materiais são menos importantes, e a mente cósmica funciona entre esses dois extremos. A mente e o espírito são dados pelo Espírito Infinito e pelo Filho Eterno. A realidade total da Deidade não é a mente, mas a mente-espírito, a mente e o espírito juntos, unidos pela personalidade.
Porém, os absolutos, tanto do espírito quanto das coisas materiais, se encontram na pessoa do Pai Universal. No paraíso, as três energias, física, mental e espiritual, estão equilibradas. No universo em evolução, a matéria e energia é mais importante em tudo, menos na personalidade. E na personalidade, o espírito luta para ser o mais importante, com a ajuda da mente. O espírito é a parte mais importante da experiência de todas as criaturas, porque Deus é espírito. O espírito não muda, e por isso, em todas as relações de personalidade, ele é mais importante que a matéria e a mente, que mudam e evoluem. Na evolução do universo, a matéria é como uma sombra criada pela mente, na presença da luz espiritual do entendimento divino, mas isso não faz a energia matéria ser menos real. A mente, a matéria e o espírito são igualmente reais, mas para a personalidade, eles têm valores diferentes na busca de alcançar a divindade. A consciência da divindade é uma experiência espiritual que vai crescendo. Quanto mais brilhante a personalidade espiritualizada, o Pai, no universo, o fragmento de personalidade espiritual potencial, na criatura individual, maior a sombra criada pela mente que atua sobre a matéria. No tempo, o corpo do homem é tão real quanto a mente ou o espírito, mas, na morte, tanto a mente, a identidade, quanto o espírito sobrevivem, enquanto o corpo não. Uma realidade cósmica pode não existir na experiência da personalidade. Assim, a ideia grega de que a matéria é como uma sombra da substância espiritual, mais real, tem um significado filosófico. As realidades pessoais. O espírito é a coisa mais importante e básica nos universos, e a personalidade é essencial para todo o progresso com o espírito. Cada parte da experiência pessoal, em cada novo nível de crescimento no universo, está cheia de pistas para descobrir realidades pessoais fascinantes. O verdadeiro destino do homem é criar novos objetivos espirituais, e então, responder aos chamados cósmicos desses objetivos especiais, de valor não material. O amor é o segredo para relacionamentos bons entre as pessoas. Você não pode realmente conhecer uma pessoa apenas com um encontro. Você não pode entender música completamente apenas usando matemática, mesmo que a música tenha ritmo matemático. O número de telefone de alguém não diz nada sobre a personalidade ou o caráter dessa pessoa. A matemática, uma ciência material, é importante para falar inteligentemente sobre as coisas materiais do universo, mas esse conhecimento não é necessariamente parte da realização mais elevada da verdade, nem da apreciação pessoal de realidades espirituais. Não apenas nas coisas da vida, mas até mesmo no mundo da energia física, a soma de duas ou mais coisas é muitas vezes algo mais ou diferente do que as simples consequências esperadas dessas uniões. Toda a ciência da matemática, toda a filosofia, física ou química mais avançada, nunca poderia prever ou saber que a união de dois átomos de hidrogênio gasoso com um átomo gasoso de oxigênio resultaria em uma substância nova e qualitativamente diferente, a água líquida. Entender completamente esse único fenômeno físico-químico deveria ser suficiente para impedir o desenvolvimento de filosofias que acreditam só na matéria e no mecanismo do universo. A análise técnica não mostra o que uma pessoa ou coisa pode fazer. Por exemplo, a água é usada para apagar o fogo. Saber que a água apaga o fogo é algo que todos veem no dia a dia, mas nenhuma análise da água poderia mostrar isso. A análise mostra que a água é feita de hidrogênio e oxigênio. Um estudo mais detalhado desses elementos mostra que o oxigênio ajuda na queima e que o hidrogênio pode queimar só. A sua religião está se tornando real porque está se libertando do medo e das superstições. A sua filosofia está tentando se libertar das crenças antigas e das tradições.
A sua ciência está lutando há muito tempo entre a verdade e o erro, enquanto tenta se livrar das limitações da matemática e da visão limitada do materialismo. O ser humano tem um núcleo espiritual. A mente é um sistema de energia pessoal que existe ao redor de um núcleo espiritual divino e que funciona em um ambiente material. Essa ligação viva entre a mente pessoal e o espírito cria o potencial para uma personalidade eterna no universo. O verdadeiro problema, a decepção duradoura, a derrota séria ou a morte inevitável só podem acontecer quando as ideias egoístas tiverem a arrogância de tirar completamente o poder do núcleo espiritual central, destruindo assim o plano cósmico da identidade da personalidade. Imensidão sem fim, criação divinal, sete super-universos em ordem celestial. No centro, paraíso, eternidade sem igual. No livro de Urântia, a verdade original. Espaço e tempo numa dança sem par. Energias que movem estrelas a brilhar. Leis que regem tudo do microalma. No vasto universo nos encantar. Meu universo mestre, na gravidade a girar. Infinito e grandioso, impossível de sondar. Na canção do cosmos, meu espírito a voar. De Urântia, meu caminho a trilhar. Ah, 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 ah. Além da criação, no espaço a explorar, novos mundos nascem sem cessar. Forças misteriosas a se manifestar, no vazio imenso futuro a desbravar. Meu universo mestre, a gravidade a girar, infinito e grandioso, meu espírito a voar, no livro de Urântia. Meu caminho a trilhar. Nas fronteiras do espaço, a mente a se expandir. No coração das estrelas, com vigor a fugir. No abraço do infinito continuamos a seguir, pela eternidade afora, sem jamais desistir.